Você acompanha a partir de agora na edição de hoje do Nazaré Notícias. 5 mil crianças e adolescentes esperando pela oportunidade da convivência familiar. Brasil joga fora 37% da água tratada. A importância dos rins para a qualidade de vida. 85% das pessoas possuem apneia do sono e não sabem que têm a doença. Seminário na UFPA relata brincadeiras na infância. Hoje é quarta-feira, 14 de setembro, e o Nazaré Notícias já está no ar. Começamos o Nazaré Notícias de hoje falando de adoção. No Brasil, existem mais de 5 mil crianças e adolescentes esperando pela oportunidade da convivência familiar. Aqui no Pará, mais de 60 estão cadastradas e mais de 800 estão em abrigos à espera de uma família. Vamos saber nesta reportagem como funciona o sistema de adoção aqui no estado. A adoção é o ato legal perante a justiça, pela qual famílias estabelecem um estado de filiação e paternidade com crianças ou adolescentes que estão na fila de espera. Isso foi o que fez a família de Dona Benecilda, que adotou o Daniel quando ele ainda era recém-nascido. A gente já vinha pensando, eu não podia ter filhos, eu realmente eu nunca tive essa preocupação de ter filhos. A minha preocupação era muito estudar, e o marido viajava, e a gente ficava, e depois já comecei a trabalhar, e não foquei muito em filhos. E de repente começou a surgir aquela ideia, vamos adotar um neném. E aí, de repente, trabalhando, uma colega, ela disse, olha, a moça que trabalha lá em casa, ela está grávida, mas ela não vai poder criar o neném. E aí, tu tem toda a condição, fica com o neném dela, ela não tem condição. E eu peguei realmente, isso já foi numa quinta-feira, ela ia ter neném. Realmente já estava planejado mais ou menos para o final de semana, final de setembro. E eu disse, tá bom, vou pensar, vou falar com ela. Aí falei com o Frazão, ele disse, olha, é bom, bora ver, é uma coisa nova. A gente não tem experiência, mas vamos fazer isso juntos. E eu disse, não, a gente vai dar o básico que ele vai ter. Mas aí foi uma coisa legal, aí fui dar banho no Daniel, o Daniel morria de fome, chorava realmente, foi muito faminto, o Daniel era grande, nasceu com mais de 50 centímetros, então era bem grandinho mesmo o Daniel. E foi uma coisa legal, e aí minha família aceitou numa boa, sabe, todo mundo deu apoio, aí todo mundo tinha que dar um presentinho, porque foi uma coisa rápida, realmente não tinha praticamente nada. Mas foi gostoso. O processo de adoção pode demorar até um ano, devido aos trâmites legais e o estágio de adaptação. O adotando deve ser, no mínimo, 16 anos de diferença do adotado. E quem deseja seguir com o processo deve seguir alguns passos. Pode ser tanto casal, então qualquer pessoa acima de 18 anos, que independente do estado civil, que queira se habilitar ao processo de adoção, pode se dirigir até uma vara da infância e juventude mais próxima da sua residência, procurando a equipe multidisciplinar, a equipe psicossocial, para obter informações, tem que apresentar a documentação, cópia da RG, CPF, comprovante de renda, atestado de idoneidade, né, física, de idoneidade moral e também atestado de sanidade física e mental, comprovante de residência, e a partir desse procedimento a equipe vai acompanhar para serem declarados aptos depois como pretendentes à adoção. Eles vão indicar também o perfil daquela criança ou adolescente que pretendem adotar e a vara faz um acompanhamento. A adoção dá a oportunidade de muitas crianças e adolescentes terem uma família. E quem passou por essa experiência garante que o sentimento é de gratidão. Foi gostoso, entendeu? Gostoso. E aí eu disse que eu ia contar para o Daniel desde cedo. Ele não ia esconder que o Daniel tinha sido adotado. Não tinha motivo para esconder nenhum. Tá? E foi assim. Ele vem sempre acrescentar. Sempre ele vem somar. Tá, ele vem somar junto com a gente, é carinho, é amor que a gente tem, e a gente quer dar mesmo, a gente sabe, não interessa se ele é filho biológico, não interessa se ele é filho, se ele veio de outra mulher, se pariu, eu nunca parei para pensar dessa forma, ele sabe disso. Quem tiver condições, quem tiver amor para dar, quem tiver muito carinho,
Eu acho que tem mais é que fazer isso mesmo. Minha relação com meus pais, tipo, é a melhor possível. Eu não consigo imaginar essa relação sendo de outra maneira, assim. Eles foram muito compreensíveis com todas as dúvidas que eu tive durante toda a vida, com tudo que eu precisava. É, desde que eu tenho memória, desde que eu tenho lembrança, é uma coisa com a qual eu cresci habituado. Então, a reação foi a mais natural possível. Foi crescer com o entendimento disso, e eu acho que conforme eu ia crescendo, esse entendimento ia amadurecendo também, assim, do que significava. Mas desde que eu era pequeno, desde que eu consigo ter lembrança, é uma coisa que eu sei, que me foi explicada. Tudo que eu tenho, tudo que eu sou, tipo, é devido a tudo que eles proporcionaram para mim. Eu nasci, tipo, de certa forma, eu cheguei na vida deles num momento assim, que não era o mais confortável na situação deles. E apesar disso tudo, eles nunca faltou recursos, nunca faltou esforço da parte dos dois. Tudo que eu tento fazer de certa forma, tentar agradecer o que eles proporcionaram, sabe? A direção do Sindicato dos Rodoviários do Pará, Ananindeua e Marituba se reuniram com representantes da Secretaria de Segurança Pública na manhã desta quarta-feira aqui em Belém. A categoria cancelou a paralisação prevista para hoje a fim de discutir sobre as questões sobre a falta de segurança no transporte coletivo. A suspensão da paralisação foi anunciada após a confirmação da reunião. Ainda assim, a diretoria do sindicato informou que, caso não receba medidas urgentes, a paralisação poderá acontecer. Os rodoviários reclamam dos constantes assaltos que a categoria vem sofrendo. E agora vamos falar sobre meio ambiente. Pesquisas apontam que o Brasil joga fora 37% da água tratada. Aqui no Pará, segundo dados da COSAMPA, esse desperdício ultrapassa os 50%. Esses dados representam uma violência contra a natureza e prejudicam toda a sociedade. Adotar medidas simples pode fazer a diferença. De acordo com pesquisas da Universidade Federal do Rio de Janeiro, o Brasil joga fora 37% da água tratada que produz. Em países como a Alemanha, Israel e Japão, esse índice é menor que 10%. Na região norte, a realidade é ainda mais grave. Mais de 50% da água potável é desperdiçada. Lava-jatos contribuem muito para esse índice, mas aqui no estado existe uma lei que proíbe a COSAMPA de comercializar água para essas empresas. É proibido por lei estadual de fornecer água potável para lava-jato. O uso doméstico tem que ser um uso racional, tipo o seguinte: numa lavagem, não deixar a torneira ficar vazando todo o tempo, ou seja, lavo, molho, fecho a torneira, vou passar o sabão e assim por diante, né? Ou seja, não deixar todo o tempo a torneira ligada, isso é um grande desperdício. Se for o caso, põe uma água numa panela e fica usando da panela também para gastar menos, né? Ou seja, fazer um uso racional da água. A água que vai para o esgoto não pode ser mais utilizada, por isso é importante adotar algumas medidas e garantir o bom uso desse bem. Se eu começar a usar a água, uma mangueira como vassoura, é complicado. Tem que colocar num balde e utilizar aquela água ali o melhor possível, sem desperdiçar muito. Ou seja, realmente primeiro varrer e depois passar a água, jogar a água, mas já de um balde, não de uma, usar uma mangueira, por exemplo, com vassoura. Isso aí é totalmente inadequado, né? Se possível, usar uma água reciclada, uma água da chuva, uma água que eu possa ter filtrado, ter escorrido do meu telhado e eu ter armazenado, melhor ainda. Ou seja, não é uma água, é uma água de boa qualidade, mas que não é tratada. Não usei vários produtos químicos para tratar a água para ela ficar potável. O mau hábito com relação ao uso da água potável traz grandes prejuízos à natureza e também à sociedade como um todo. Quase a metade da água que nós captamos é muito dispendioso, ou seja, energia elétrica, produtos químicos, várias pessoas, tubulações imensas, milhares de quilômetros de redes para chegar na sua casa e desperdiçar água. Então, é muito elevado esse desperdício. Ou seja, a hora que você está desperdiçando uma água,
está faltando para alguém. Ou seja, na ponta da sua rede, alguém está precisando de água que não tem. Ou então tem que produzir muito para que todo mundo consiga consumir alguma coisa. Isso não é justo, não é correto. Os usuários inadimplentes com a COSAMPA poderão negociar ou quitar seus débitos na campanha Conta em Dia. Mayra Leal tem mais informações. Marcos, de acordo com a companhia, a campanha deve conceder 100% de desconto nos juros e também uma atualização monetária para os clientes em débito. Então, quem quiser participar da campanha deve procurar uma loja de atendimento da COSAMPA em Belém ou em um dos 54 municípios atendidos pela companhia. Lembrando que é obrigatório apresentar um documento oficial com foto, CPF e uma conta de água, que mostre de forma visível o número de matrícula. Para quem mora de aluguel, também é necessária a apresentação do contrato do imóvel. Mayra Leal para o Nazaré Notícias. Com o período de estiagem enfrentado no município de Acrilândia, no interior do Acre, o Departamento de Pavimentação e Saneamento começou a adotar alternativas para tentar garantir o abastecimento de água. A cidade, distante 105 quilômetros da capital Rio Branco, está há mais de um mês sem registrar nenhuma chuva, segundo órgãos. O representante do órgão informa que a tentativa é manter o leito do reservatório com uma quantidade de água suficiente para garantir a distribuição. Para isso, está sendo usado um açude de uma propriedade vizinha. Com a medida iniciada na última segunda-feira, o nível do depósito está em pouco mais de um metro. Com o objetivo de diminuir o número de acidentes, o Departamento de Trânsito do Pará lança neste final de semana a campanha de conscientização de responsabilidade no tráfego em alusão à Semana Nacional do Trânsito 2016. A ação vai contar com atividades em Belém e em Marabá. A campanha se chama Eu Sou Mais Um por um Trânsito Mais Seguro e será lançada no sábado com a abertura oficial da Semana Nacional de Trânsito, na cidade de Marabá, no Pará. A ação conta com a participação de diferentes órgãos como a Guarda Municipal, a Polícia Rodoviária Federal, Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros, que entre outras instituições fazem parte da força-tarefa montada para conscientizar os motoristas sobre a responsabilidade no trânsito. Isso porque, segundo o Detran, até agosto deste ano já foram registradas 367.100 irregularidades no trânsito, só na capital paraense e em todo o estado do Pará. Os números já apontam 694.706 infrações. De acordo com o órgão, a campanha abrange todos os integrantes do trânsito. Em Belém, a abertura da campanha de conscientização será no Coreto Central da Praça Batista Campos no domingo, a partir das 8 horas da manhã, e contará com diversas atividades. E agora nós vamos falar de queimadas no Amazonas, que é o terceiro estado da região norte com maior quantidade de focos de incêndio em 2016. De acordo com o levantamento feito pelo Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, de 1º de janeiro a 10 de setembro, foram 7.696 registros em todo o estado. O número só é inferior aos casos de queimada registradas em Tocantins, que já chega a 10.394, e no Pará, com 10.075. No mesmo período deste ano, o estado de Rondônia teve 7.608 focos de incêndio, seguido de 4.722 no Acre. E os estados que tiveram o menor número de focos foram o Amapá e Roraima. E agora vamos falar de saúde. Os rins funcionam como filtros do nosso corpo. São essenciais para o controle da pressão, produção do osso e metabolismo, por exemplo. O que muitos não sabem é que a doença renal pode matar e é silenciosa. Eleadir faz diálise há mais de 2 anos, 3 vezes por semana, 3 horas e meia, e está na fila para transplante de rim. Parece complicado, pode ficar pior. Se faltar as sessões, passa mal e não há outro tratamento que possa fazer. Senti muito mal, senti meu corpo inchado, dor no peito, dor no pulmão, dor nas pernas, tudo isso aí me atingiu. Tem que manter rigoroso o tratamento. Tem que cumprir 3 vezes na semana para não adoecer.
A emoção nos olhos de seu Arnaldo é a fé na melhora. Há mais de um ano faz diálise. Começou com 3 sessões, agora são apenas 2 vezes por semana, com duração de 3 horas e meia cada. Mas o que motivou sua estada aqui? Bebida, medicamento, eu adoeci uns anos atrás. Aí foi se misturando um com o outro. Aí eu caí nessa decadência. Eles fazem o tratamento no Centro de Hemodiálise Monteiro Leite. A maioria dos pacientes que chega aqui está em situação de urgência e emergência, precisando de diálise. Infelizmente, a gente age lá no final da ponta. A gente deveria agir no início. Então, a gente pega esses pacientes com falência renal, ou seja, eles já não têm rim e eles precisam fazer diálise amanhã, senão eles morrem. Aqui são atendidos 192 pacientes. Infelizmente, a doença renal é uma epidemia a nível mundial e requer atenção. A doença renal, ela é assintomática. O que quer dizer assintomática? Que as pessoas, elas podem ter a doença e elas podem não sentir nada, certo? Infelizmente, quando elas descobrem, essa doença já está avançada. Então é uma doença extremamente traiçoeira, onde a medida mais eficaz ainda é a prevenção. Então, através de exames, tanto de sangue como exames de urina, tu consegue já fazer um diagnóstico inicial e a partir daí tu consegue oferecer algum tratamento para não evolução da doença. A doença renal afeta 35% das mulheres e 65% dos homens. As principais causas são hipertensão e diabetes, doenças preveníveis com bons hábitos de vida. Pelo censo da Sociedade Brasileira de Nefrologia, 61% das causas de insuficiência renal crônica estão relacionadas à hipertensão e ao diabetes. A hipertensão é... Na verdade, 90% não tem causa, ela é idiopática. E o grande problema é que as pessoas não levam a sério o tratamento da hipertensão, porque também é uma doença que é assintomática, não causa sintomas. As pessoas ficam com níveis pressóricos de 180 por 120 e não sentem nada. Só que com o passar do tempo, dos dias, esse rim vai sendo danificado. Então, a pessoa que tem hipertensão, ela tem que levar a sério o controle da hipertensão. Então, hoje os níveis ideais são em torno de 120 por 80 milímetros de mercúrio. Isso também acontece com o diabetes. O diabetes está muito associado a uma má alimentação, excesso de peso e sedentarismo. Então, tanto a hipertensão quanto o diabetes, elas são doenças que elas são modificáveis. Tu pode ter a doença, porém, através de um controle rigoroso, tu não tem as manifestações crônicas da doença, que no caso seria a insuficiência renal. Então, a doença renal, na verdade, ela não tem um tratamento específico. Ela tem medidas preventivas que faz com que você não tenha uma evolução da doença já manifesta. Aí essas medidas são controle adequado da pressão, níveis glicêmicos adequados, não ser obeso, você ter uma boa ingesta de alimentos e também prática regular de atividade física. Os rins são responsáveis por filtrar o excesso de líquido e as impurezas do organismo. Também são responsáveis pelo controle da pressão, o metabolismo e produção de osso, por exemplo. Então, a falha deles afeta o corpo de forma sistemática. As pessoas geralmente ligam só o fato de urinar o rim funcionar. Infelizmente não é assim. As pessoas podem urinar e o rim pode não funcionar. Então a parte de check-up através de exames de sangue, como tu detecta a doença renal? Através de um exame laboratorial, onde você colhe o sangue e mede a ureia, a creatinina, que são os 2 marcadores de função renal. Tu pode também fazer um exame de urina, onde você vê a presença ou não ou de sangue ou de proteína na urina, que o certo é não ter nada. E a partir daí, tu começa você tem um diagnóstico, e quanto mais precoce esse diagnóstico, são mais as opções de tratamento para não evolução. A greve dos bancários passa a afetar também a educação. Isso porque o Ministério da Educação divulgou a decisão de estender o prazo para a entrega de documentos referentes à contratação do Fundo de Financiamento Estudantil, o FIES. Os prazos foram prorrogados tanto para os documentos de contratação do financiamento quanto para a renovação de contrato do FIES, já que as assinaturas de ambos são feitas através dos bancos.
De acordo com o MEC, os documentos de regularidade de inscrição e de regularidade de matrícula que tiverem os prazos expirados durante o período da greve e em até 10 dias após o término dela, deverão ser aceitos pelos agentes financeiros do fundo até o 20º dia após o término da paralisação. É válido lembrar que, em circunstâncias normais, os estudantes selecionados no programa que não conseguirem realizar a assinatura do contrato dentro do tempo estabelecido pelo fundo perdem o direito à bolsa. E nós lembramos que você pode interagir com a produção do Nazaré Notícias. Você pode sugerir temas para as nossas entrevistas e reportagens pelo nosso WhatsApp. O número é o 98802-3444. E você acompanha ainda nesta edição, 85% das pessoas possuem apneia do sono e não sabem que têm a doença. Seminário na UFPA relata brincadeiras na infância. Voltamos com Nazaré Notícias e continuamos a falar sobre saúde. Mais de 85% das pessoas com apneia do sono não sabem que têm a doença. Ronco, cansaço, noites mal dormidas podem ser sinais da síndrome. Saiba mais na reportagem as causas e as consequências dessa síndrome. A apneia obstrutiva do sono caracteriza-se pelo colapso das vias aéreas. O ronco é o principal sintoma. A apneia obstrutiva do sono é um distúrbio respiratório específico do sono que faz com que ocorra um colapso da via aérea durante o sono e esse paciente ele pare de respirar durante o sono. Então ele tem pausas respiratórias durante o sono, que vai fazer com que fragmente o sono, né, caia a saturação de oxigênio e levando a consequências durante o dia nesse paciente, tanto no sono quanto no dia seguinte após acordar. Sônia veio para uma consulta a fim de entender a causa de tanto cansaço, perda de memória, falta de concentração e o incômodo ronco. Do meu marido, que ele não está conseguindo mais dormir mais junto, porque ele fala muito que eu ronco demais, ele não consegue mais dormir. Só vivo com sono, por causa que à noite eu não consigo dormir direito, né? Eu fico acordando à noite, e aquele cansaço. Esse paciente ele vai acordar sonolento, mesmo que ele passe várias horas dormindo na cama, ele vai acordar sonolento, ele vai ter falta de concentração. Ele vai acordar irritado, ele pode acordar com dor de cabeça, ele não vai ter um bom rendimento no sono dele. Isso no dia seguinte. Dados apontam que cerca de 85 a 90% das pessoas não sabem que têm apneia obstrutiva do sono. O mais grave disso é que a síndrome pode desencadear outras doenças, como diabetes, hipertensão, derrame e infarto. A longo prazo, é o paciente que vai ter maior risco de eventos cardiovasculares, porque isso aí também predispõe aumento da pressão arterial, aumento das arritmias cardíacas, aumento do índice de AVC, de acidente vascular cerebral. Então, a parte cardiovascular também está toda afetada. Assim como a parte metabólica, esse paciente ele tem mais chances de ter problemas de diabetes, alterações de colesterol. Então, é uma série de eventos que também a longo prazo vai ser prejudicial para a saúde desse paciente. A doença é multifatorial, mas podem contribuir com ela a obesidade e o consumo de bebidas alcoólicas. A bebida alcoólica, ela contribui também para esse colapso, porque ela vai ocasionar um relaxamento maior da via aérea, da musculatura, e esse colapso vai piorar durante o sono. Então, não é aconselhável fazer uso de bebida alcoólica. É um fator predisponente também para, assim como a obesidade também, né? A gordura ela tende a estreitar mais ainda a via aérea por um acúmulo do coxinho gorduroso, e isso aí contribui também para a piora. O tratamento também varia de acordo com cada paciente, mas para começá-lo é preciso fazer o diagnóstico. Primeiramente tem que ser diagnosticado, ela tem que saber que não é normal estar roncando, se está roncando tem que procurar um tratamento. Feito o diagnóstico, eu vou ter aquele paciente, desde o paciente que apenas ronca, que tem um ronco primário, ou aquele paciente que já tem uma apneia obstrutiva do sono, desde a leve até a mais grave. E eu posso lançar mão desde tratamentos cirúrgicos, desde orientações como redução do peso,
higienes do sono que a gente fala, o paciente não ingerir bebida alcoólica à noite, procurar dormir sempre no mesmo horário, não fazer uso de relaxante muscular, qualquer situação que venha ajudar esse paciente a dormir melhor. O programa de Idiomas Sem Fronteiras abre inscrições a partir do dia 19 de setembro até 30 de setembro. Os candidatos concorrerão às vagas nos cursos de língua inglesa oferecidas pelos núcleos de línguas das universidades federais cadastradas no programa. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, além de incentivar o estudo de línguas, o Idioma Sem Fronteiras também incentiva ampliar o acesso de estudantes brasileiros a universidades estrangeiras. Todos os detalhes do edital deste ano estão disponíveis no portal do MEC entre o dia 19 de setembro e 30, que é o período de inscrições. As aulas deste ano do programa já iniciam no dia 17 de outubro. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. E agora vamos falar sobre vacinação animal. Marcada para iniciar no dia 15 de setembro e seguir até o dia 15 de novembro, a campanha de vacinação contra a febre aftosa para bovinos e bubalinos do Amapá prevê aumentar o número de cidades que vão vacinar 100% dos rebanhos. Dados da Agência de Defesa e Inspeção Agropecuária do Amapá apontam que o estado tem quase 330 mil cabeças de gado e que em 2015 um total de 90,15% foi imunizado. O rebanho do estado é considerado atualmente de alto risco pelo Ministério da Agricultura, que impossibilita a comercialização da carne para outros estados e países. E agora você acompanha a previsão do tempo para amanhã na Amazônia. No município de Paragominas, no Pará, o tempo será de sol com poucas nuvens. A temperatura deve variar entre 23 e 33 graus. Em Tangará da Serra, no estado do Mato Grosso, a quinta-feira terá tempo encoberto com pancadas de chuva no final do dia. A temperatura varia de 27 a 35 graus. E em Lábrea, no estado do Amazonas, a previsão é de tempo abafado com possibilidade de chuva passageira. A temperatura mínima fica em 25 graus, com máxima podendo chegar a 31 graus. Você pode enviar vídeos para exibirmos aqui no Nazaré Notícias. Faça vídeos de no máximo 30 segundos mostrando sua devoção à Nossa Senhora de Nazaré ou com mensagens para seus familiares e nós exibiremos aqui no Nazaré Notícias. Envie pelo nosso WhatsApp, o número é o 98802-3444. O Ministério da Saúde anunciou o lançamento da campanha nacional de multivacinação. Além da vacina contra a poliomielite, que ocorre todos os anos, a campanha incluirá, pela primeira vez, todas as vacinas disponíveis pelo SUS para crianças de até 5 anos. Larissa Cristina tem mais informações. Marcos, a campanha começará na próxima segunda-feira, dia 19, e segue até o dia 30 de setembro. O dia de mobilização nacional de vacinação será um sábado, 24 de setembro. A ideia do Ministério da Saúde é incentivar os pais a levar todas as crianças a se vacinarem neste período. Serão oferecidas todas as vacinas disponibilizadas pelo SUS para crianças até 5 anos de idade, além da vacina contra o HPV, que é disponível para meninas entre 9 e 15 anos. Larissa Cristina para o Nazaré Notícias. O Serviço Social do Comércio completou ontem 70 anos de história. Em Belém, a data foi comemorada com celebração religiosa e visita da imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré. Uma instituição que fornece cultura, lazer e oportunidades para pessoas de todas as idades. Aqui é como se fosse a nossa segunda casa, né? Eu acho que até a primeira, porque no dia que a gente não vem para cá, a gente sente muita falta, né? Porque é todo o tempo, tanto relacionamento com as pessoas, com os amigos, né? Que a gente tem um relacionamento muito grande, né? Faz aquele grupo. E a gente se entrosa muito, porque tem muitas atividades. Então,
É uma coisa assim maravilhosa. O Serviço Social do Comércio, carinhosamente apelidado de SESC, completou 70 anos ontem. Para celebrar, uma missa em ação de graças no ginásio do SESC Doca. E uma visita especial. O evento foi realizado pelo Projeto de Trabalho Social com Idosos, que já faz parte de 40 dos 70 anos do SESC. É um grupo composto por 230 idosos que frequentam diariamente pela manhã, fazem várias atividades físicas, artísticas e sociais, principalmente hoje que eles estão comparecendo, né, à missa em comemoração aos 70 anos do SESC Nacional, e esse projeto hoje veio assim trazer muitas coisas boas para ele. Seu Valdemar é um dos mais antigos do TSI. Ele já participa do projeto há 10 anos. Com 74, não há atividade que ele não faça. Faço todas, desde a musculação que eu faço aí, depois tem alongamento, tem hidro, tem dança, tem dominó, que eu trago o dominó para a gente jogar aqui. Tudo que tinha aqui eu compartilho aqui. Além de trazer benefícios para a sua saúde, o projeto também trouxe de volta a autoestima. A nossa idade não quer mais que a gente trabalhe. Então a única solução foi nós vir para cá. Graças a Deus a minha mulher trouxe eu para cá e eu cheguei aqui, estava meio cabreiro, muita mulher e pouco homem, né? Aí estava sem jeito, mas me trouxei e graças a Deus aqui já sinto falta quando chega sábado e domingo. Um sentimento que também é compartilhado pela dona Lúcia. Trouxe muita alegria, né? Motivação para fazer o exercício físico que a gente precisa já como idoso, né? Precisa se movimentar cada dia mais. Então, para mim foi muito importante. Eu realmente não gostava muito de exercício físico, mas é uma necessidade muito grande, né? A gente nessa idade de fazer essa atividade física para melhorar a saúde de cada um de nós. A visita da imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré e o aniversário do Serviço Social do Comércio foram celebradas com missa em ação de graças, reunindo funcionários e pessoas que fazem parte dessa história. Na manhã de ontem, a imagem peregrina de Nossa Senhora de Nazaré visitou o Centro de Recuperação Feminino em Ananindeua. Essa é uma das visitas previstas antes da festa mariana que acontece no mês de outubro aqui em Belém. Ao todo, 458 mulheres do Centro de Recuperação Feminino, mais 7 presentes na unidade materno-infantil, vivenciaram um importante momento, a visita da imagem peregrina. Às 8 horas da manhã, a alegria no sorriso de Dom Irineu Roman era a mesma, presente no coração de muitas internas do sistema penitenciário paraense. Quando eu vi entrando, eu senti uma emoção muito grande dentro do meu coração, aí que me fez a chorar, porque eu fiz um propósito com ela. E se eu alcançar, eu vou cumprir o que eu prometi. A visita da imagem peregrina nas unidades prisionais acontece desde 1997. Neste ano, 14 unidades receberão a visita em Belém, Ananindeua e Marituba. Um momento importante tanto para quem traz a pequena imagem, quanto para quem recebe a visita de Deus presente nesse pequeno momento. A cada ano é uma emoção, algo diferente. E esse ano está sendo algo fantástico, entendeu? A resposta... Esse ano foi, nós contamos com a ajuda, inclusive, de alguns grupos religiosos, de uma tendência carismática. Então, está muito gostoso. Como você viu aqui hoje, essa participação, realmente esse ano superou toda e qualquer expectativa. E que nos faz motivar, alimentar ainda mais a nossa fé, a nossa devoção mariana, e crendo que Maria sempre passa à frente e abre os caminhos. Hoje a visita foi conduzida pelo bispo auxiliar da Arquidiocese de Belém, Dom Irineu Roman, que reconhece a importância de levar a palavra de Deus aos que mais necessitam desse amor. O sentimento é de alegria, porque a gente está presente no local. Aqui é o Centro de Recuperação Feminina, aqui é Ananindeua. E nós passamos em todas as casas penais e esses momentos são muito emocionantes.
A gente vê as pessoas chorando, as pessoas se emocionando, e a gente transmite uma palavra de fé, de conforto, de misericórdia, de esperança, de paz para as pessoas. Isso faz tanto bem no coração dessas pessoas, e creio que isso abrevia a recuperação e o retorno, a liberdade das pessoas, porque a gente vê que as pessoas precisam da vivência espiritual. Ajuda muito, principalmente para as pessoas que estão presas, que estão nas casas penais. Mas não foram apenas as internas que aprenderam hoje. Há muito o que se levar daqui. Aqui nós aprendemos muitas coisas. Para mim é uma experiência fantástica. É uma conversão para a gente também, porque nós vemos a situação de quem sofre. E isso nos ajuda também, de que nós também somos limitados, somos fracos, somos necessitados da misericórdia, porque nós temos as nossas fragilidades humanas, todos nós, também aqueles que nos acompanham aqui assistindo a TV Nazaré, esta reportagem, saiba que você também é frágil, você também precisa ter cuidado com relação à tua vida, cuidar bem da tua família, para que nenhum dos teus filhos e filhas se percam, por exemplo, nos vícios, mas que nós tiremos dessa situação aqui, façamos uma reflexão para a nossa própria vida, para a necessidade que nós temos de nos convertermos e de caminharmos sempre no caminho do bem e da paz. A visita da peregrina reuniu as mães que estão no cárcere em um momento de diálogo de mãe para mãe. Penso muito, isso muda tudo, entendeu? Porque no momento em que a gente vê assim, ela segurando, né, o bebezinho, a gente pensa no nosso também, que está no nosso colo, e também as meninas que estão grávidas. Fica feliz, pediu para abençoar a sua filha? Pedi, sim, para abençoar. Após a Santa Missa, a imagem peregrina percorreu as 40 celas dessa casa penal. Quem não participou da cerimônia viveu a emoção de, diante da pequena imagem, pedir a Deus por si e pelos que ama. Nesta semana, a Universidade Federal do Pará está promovendo o terceiro seminário de História da Infância na Amazônia. O evento reúne diversas pesquisas a respeito de como era a infância no século XIX e início do século XX. A realização é do Programa de Pós-Graduação em Educação da UFPA. Em sua terceira edição, o seminário discute pesquisas a respeito da história da infância. Nosso grupo ele tenta investigar esta infância, como se constitui essa infância, as práticas culturais, a educação, os cuidados com essa criança, que é importante para a gente conhecer como é que isso se deu, né, num período histórico. Então a gente marcou, demarcou a partir do período do Império para a República e adentrando o século XX, né, mapeando nesses documentos essa infância e trazendo também instituições intelectuais que trabalharam com a criança, se preocuparam com a criança. Por meio de investigações no Arquivo Público do Pará e em documentos e instituições ligadas à infância e à memória, há uma pesquisa das crianças no passado. Abordando temas ligados à saúde e educação na infância, muitos dos trabalhos mostram que conflitos contemporâneos são também de longas datas. Alguns problemas que não é muito diferente do de hoje, né? Por exemplo, a questão do trabalho infantil, da violência contra a criança, do abuso sexual, quer dizer, não são temáticas hoje da contemporaneidade, né, da discussão nossa do momento. Ela é uma discussão que ela vem se fazendo ao longo da nossa história, né? Eu digo sempre que a infância ela é carregada dessas mazelas, né, da perversidade do humano, né, que ao longo dessa fase do desenvolvimento não tem esse cuidado, né, de lidar, de cuidar dessa criança. A aluna do mestrado em educação, Liliane França, encontrou relatos sobre a criminalidade na infância. Nós conseguimos encontrar 4 processos judiciais, de um de um menor chamado Manuel Joaquim, uma jovem de 19 anos, envolvida com prostituição, e 2 menores por furto e 1 por desordem,
né? Que ele veio do Arsenal de Marinha, que naquele momento era muito requisitado para encaminhamento dessas crianças por meio de ordem judicial por se encontrarem nas ruas. Porque, assim, naquele período, criança e mulher não poderiam ficar transitando sem uma comprovação, né, oficial do que estavam fazendo nas ruas. A opção pelo tema da sua dissertação veio com a experiência com crianças em situação de risco. Liliane atuou como professora em ONG que atende crianças dos bairros do Barreiro e Telégrafo. Essa é uma pesquisa que vai buscar, né, as raízes e esse foco da criminalidade que a gente sabe que em Belém é muito relevante. Um dos trabalhos que também foram apresentados no seminário é o da estudante de doutorado Eliane Sabino. A pesquisadora investiga como era a situação das crianças órfãs e tuteladas pelo Estado. O que a gente vai encontrar nos autos de tutela? Nós vamos encontrar, por exemplo, uma criança que ela é o juízo de órfão pega a tutela dela e manda para uma instituição. Por quê? Porque foi denunciado que a mãe não cuidava bem, que a mãe era mulher de vida alegre, ou seja, era aquela mãe que não tinha mais marido. Então, isso para uma sociedade, uma mãe que precisava trabalhar, uma sociedade do final do século XIX, início do século XX, uma mãe que precisava trabalhar, né, e que tinha uma vida alegre, ou seja, tinha namorados, né? Então, assim, isso era, né, um pecado. Então, se fazia a denúncia e o juízo de órfão ia e tutelava aquela criança, tirava a criança da mãe. Então, assim, eu vou tentar mostrar como é que essa instituição, ela vai, de uma certa forma, agir na família, né? Para proteger e salvar a criança, porque é esse o discurso que eles vão ter. Que segurança tem de que essa criança não vai sofrer abuso, que essa criança não vai, né, sofrer maus tratos? Tirou da mãe porque a mãe não tem pai e deu para um tutor, mas o tutor deflorou a criança, né? Então, assim, são essas as discussões que a gente tenta traçar dentro da tese. A compreensão a respeito da história das crianças na Amazônia ajuda a entender a infância dos dias de hoje e a traçar melhorias para a realidade. Eu digo sempre para os meus alunos que a gente só vai entender o presente se a gente voltar para o passado. Porque tem questões hoje de cunho das nossas práticas culturais que a gente tenta banir no cuidado com a criança e que é difícil. E por que que é difícil? Porque está impregnado na nossa Constituição, né? Nas nossas práticas. Então é preciso a gente ter um olhar para trás para ver como isso se foi se disseminando e ver hoje o que é que a gente pode fazer. E essas foram as notícias de hoje. Para dar sugestões de reportagens, envie por meio do nosso WhatsApp, o número é 98802-3444. Se você quiser rever nossas reportagens, acesse o portal Nazaré, www.fundacionazaré.com.br, ou acesse a nossa página no Facebook. Nazaré Notícias fica por aqui, nos encontraremos amanhã na próxima edição. Até lá!